Substantivo com plurais especiais. Vamos apresentar a você uma proposta envolvendo a palavra flores e a palavra pólen e o plural pólens. Leia comigo: adoro flores, mas tenho alergia a pólens, na letra A, com acento gráfico, e na letra B, pólens, sem o acento gráfico. Parece-me que o brasileiro tropeça muito em flor e flores. Em que sentido? Por tradição, as pessoas querem colocar um acento simplesmente porque a palavra tem o timbre da vogal tônica fechado, como ocorre com troco e o plural trocos, reboco, o plural rebocos, flor e flores, coco e cocos, são palavras que não levam acento gráfico, ou seja, são paroxítonas, têm o timbre da vogal tônica fechado, mas não se marca esse som fechado por meio do acento circunflexo. Já a palavra pólen, no singular, é graficamente acentuada, mas sabe o que ocorre no plural? Vamos apresentar a você a palavra hífen. É uma paroxítona terminada em N, por isso graficamente acentuada. Quando vai para o plural, hífens, o plural é feito com ENS, e essa terminação ENS não pode ser acentuada quando se trata de palavras paroxítonas. Mas há um plural com acento, é o plural proparoxítono, impopular, mais correto, hífenes. Então há uma família de palavras com essa lógica de hífen. Vamos à segunda? É o que ocorre com pólen. É uma paroxítona terminada em N, por isso graficamente acentuada. Dois plurais. Pólens não pode ser acentuada, porque termina em NS, e o plural pouco usado, pólenes, proparoxítona, graficamente acentuada. Mesma lógica para líquen, paroxítona terminada em N, acento obrigatório no singular. Dois plurais, líquens, terminando em ENS, acento gráfico proibido, e o plural líquenes, que também é correto. Pois bem, nessa linha vamos apresentar três palavras especiais. Íon, mesma terminação de líquen, de pólen, de hífen. Paroxítona terminada em N, portanto, acento gráfico obrigatório. Mas olhe bem para o plural é íons. Não termina em ENS, termina em ONS, portanto, plural graficamente acentuado. Vamos digerir então essa lógica? Para que o plural não seja acentuado, só se a paroxítona terminada em N fizer o plural com ENS. Na mesma lógica, nêutron, que você conhece muito bem, acento gráfico obrigatório no singular. No plural, nêutrons, obrigatoriamente acentuada, porque termina em ONS. E o plural, próton, que você também conhece muito bem, no singular, e o plural, próton, graficamente acentuada, por ser paroxítona terminada em N, e o plural, prótons, que tem que ser graficamente acentuado, porque não termina em ENS. Então agora podemos impor um desafio novo para você. Dois, e aí vem uma dúvida. Letra A, dois abdômens. Letra B, dois abdômens. Letra C, dois abdômenes. E letra D, todos certos. E agora, qual é o plural de abdômen? O problema está no singular, que a palavra admite a grafia abdome, terminando em ME, e também admite a grafia abdômen, terminando em N, graficamente acentuada. Então, pegando a palavra popular e correta, abdômen, o plural abdômes, letra A, tem o plural legítimo. Pegando a letra B de bola, abdômens, termina em ENS, acento gráfico proibido. Portanto, B de bola também correta. E pegando o plural especial, abdômenes, que poucos usam, letra C também correta. Conclusão, você está diante da letra D de dado. Dois abdômenes, abdômenes ou dois abdômenes bem diferentes. Novo desafio? Então leia comigo. Olhe a proposta. Líquens, com acento gráfico, associações de mutualismo entre fungos e algas. Ou na letra B, líquens, sem acento gráfico, mesma proposta, e na letra C, líquenes, e na letra D, B e C certos. Isso você já entende. Líquen leva acento porque é paroxítona terminada em N.
Quando vai para o plural tradicional, normal, líquens, não leva acento. Então, letra A é falsa, letra B é verdadeira. Mas existe o plural especial líquens. Portanto, letra B e letra C contêm grafias, contêm plurais corretos. Então, podemos voltar à proposta original. Adoro flores, mas tenho alergia a pólens com acento gráfico ou a pólens sem acento gráfico. Paroxítona, que faz o plural em ANS, acento gráfico proibido. Resposta, letra B de bola. Que tal? Já se inscreveu no meu canal? São muitas aulas gratuitas organizadas por tópicos. Para você ter uma ideia, o nosso canal cobre todos os tópicos gramaticais, principalmente aqueles constantes em provas de concursos e vestibulares. Mas você também pode fazer um estudo pegando as aulas organizadas por bancas. Temos uma coleção interessante de aulas em cima das principais bancas examinadoras. Fique à vontade na hora da escolha. Mas você tem a gramática inteira sob dois focos. Os dois são importantes para você. E nós temos 8 cursos completos de português para entregar a você de uma vez só. Se você aceitar essa proposta comercial, comece pelo Português Básico 1, que vai lhe dar uma base sólida com relação à morfossintaxe. Depois de vencer as dificuldades do Português Básico 1, vá para o Português Básico 2, com a mesma lógica, reforçar a sua base morfossintática. Por último, o Português Básico 3. Depois de vencer os 3 cursos, aí escolha um baseado numa banca examinadora, que aí sim você está preparado para entender questões de prova de concursos ou de prova de vestibulares. Os oito cursos são entregues a você de uma vez só, por um valor único. Não se trata de mensalidade, é uma única parcela. E os cursos todos ficam à sua disposição durante o ano. Está aí o link à sua frente, é querer e naturalmente dominar a língua portuguesa. Até o nosso próximo encontro.